Um homem de 26 anos, ele foi morto a tiros na madrugada dessa quinta-feira. O corpo foi encontrado na rua Nossa Senhora das Graças, no centro de Ipatinga, na área da estação Pouso de Água Limpa, né? Onde fica a Maria Fumaça. A Gisele Ferreira está chegando com os detalhes dessa ocorrência para a gente. Boa tarde, Gisele. Boa tarde para você, Nico. Boa tarde para o pessoal de casa. Pois é, ontem eu tinha falado, né, que a violência não dá trégua nem durante a madrugada. E, novamente, um crime aconteceu na madrugada desta quinta-feira na região central de Ipatinga. Uma área muito conhecida por todos que moram aqui, por ser considerada uma área turística, onde está localizada a estação Pouso de Água Limpa, onde fica a Maria Fumaça na região central. De acordo com a polícia, o Adilson foi encontrado com vários tiros nesta localidade. De acordo com o boletim de ocorrência, tudo indica que o Adilson, inclusive, teria corrido do atirador, porque há marcas apegadas, né, rastros pelo local e também ali na localidade a polícia encontrou cápsulas de calibres 9mm. Agora, sobre a motivação, suposta autoria, a polícia ainda investiga, ainda apura essa situação, até porque ali no local as poucas pessoas que estavam ali não quiseram ou preferiram se manter em silêncio. Eu volto com você aí nos estúdios, Nico. Obrigado, Gisele. A turma fica em silêncio, né, para não se comprometer, mas é por causa disso que existe o 181, né, que é o Disque Denúncia Unificada, porque a pessoa pode ligar, passar toda a informação que tenha visto, não precisa revelar a identidade, tem 190 também, a gente sempre fala, coloca o Curió para cantar aqui, né, porque do jeito que tem o dobrado do nosso Curió Esperança aqui, do meu amigo Juá, ele que campanha o Curió, hein, Gabigol? Deixa eu ver. Do jeito que o Curió tá dobrando ali, vai cantando, 1 minuto, 2 minutos, 3 minutos, você pode passar toda a informação, não tenha pressa. Eu vi isso, ouvi isso, o capacete é dessa cor, tem um adesivo assim, o carro tem a placa tal, a moto tem a placa tal, andava igual pinguim, falava igual pato, tudo que você tiver escutado aí.